Deus. O salmista no Salmo 73, verso 28, declara: Quanto a mim, bom estar junto de Deus. No Senhor Deus ponho o meu refúgio para proclamar todos os seus feitos. Não há quem se coloque nas mãos de Deus que se arrependa. E sempre terá alguma coisa para testemunhar, porque Deus é com ele. Deus te abençoe.